Isso aí. Beleza, arrasou, querido. Que prazer som, tocar, hein, com você. Pô, prazerazo. Pô. Cheio de swing. Gente, eu tô aqui com Jovino Santos Neto, um músico de excelência, arranjador, compositor, pianista, flautista, como é que chama? É, isso aqui, escaletista. É um nome. E também ele toca agora um aplicativo novo que ele arranjou. Chama isso? Você põe no telefone, aí já cabe no telefone aqui, inclusive carrega fácil. Rola um somzinho, vira pandeiro, vira chucalho. E tem inclusive um pedal, que é um outro pedal dos guitarras, pedal de phaser, né? Que põe aqui, pedal de guavá. Já tá rolando o Jimi Hendrix aqui. Esse acorde bonito, que eu ouvi esse acorde quando era criança, Jimi Hendrix tocando, né? Foxy Lady. Aí eu achava, ó, o nome do acorde, que acorde é esse? Foxy Lady. Mi com Foxy Lady. Mi com Foxy Lady. Foxy Lady. Jimi Hendrix, é isso aí. E aí, Jovino, pô, prazerasso ter você aqui, bicho, cara. E esse encontro estava prometido há muito tempo. Já tem, né, um tempinho que a gente está falando. Estava escrito nas estrelas. Mas aí conseguimos, graças à sua maravilhosa generosidade, abrir essa casa maravilhosa para a gente ter esses encontros aqui. Pois é, a gente tocou esse temaço seu, né, bicho? Obrigado. Outras praias. É, porque eu sou do Rio, como você sabe. Eu sou carioca de Realengo, da Zona Oeste. E as praias é uma coisa que você sempre vê quando você vai para outros lugares, que tem praias diferentes.
E muitas vezes são, por exemplo, uma praias aqui no Rio são tão lindas. E aí você vai a lugares outros, como a gente estava comentando agora, numa praia na Dinamarca, uma praia na Suécia, uma praia no Canadá, nos Estados Unidos, ou no Havaí. Como as praias, você tem uma coisa que você reconhece as praias da sua casa, as praias do seu coração e as outras que você conhece pelo mundo afora. Então, dessa música que eu compus, assim, nos workshops que eu faço, nas oficinas de música, que eu faço numa semana inteira, cedinho, tipo 9 horas da manhã, tem um grupo de alunos, então você faz a música na hora, totalmente sem escrever a música, a nossa escola, da escola do Hermeto, que a gente faz a música criando, puxando na hora. E essa música inteirinha, exatamente como nós tocamos, foi feita dentro do espaço de uma hora com os alunos. Ah, a gente pega emprestado as memórias deles, os ouvidos deles. Então, se eu esqueço uma nota, o cara lembra de outra. E depois que está tudo virtualmente existente, a música está levantada, aí eu escrevo. Ah, pode crer. Aí todo mundo ganha partitura. Você sabe que eu faço uma coisa parecida com isso? Eu, com meus alunos lá, eu faço o que eu chamo de three note. Certo. Composing. Você me dá três notas e eu faço uma música. Ótimo. Né? Cara, então fala, fá sustenido, si, tanto faz. Aí você monta. Aí você toca essas três notas, começa a achar uma rítmica a partir daí. Isso dá mó pé, né? E essa música foi assim, a primeira nota foi. Isso já veio do DNA da música. Uhum. Não foi uma coisa, seria legal se eu fizesse isso. E essa é o Hermeto, que ensinou muito isso pra gente, ele sempre fala, você tem que, em primeiro lugar, ter confiança e buscar o ponto da nascente da música. Como no Rio tem uma nascente, o Rio São Francisco é gigantesco. Aí você vai lá no interior de Minas Gerais, tem um corguinho, aquela coisa emborbulhando. Se você for na música, na primeira ideia que você tem, você conseguir captar a primeira ideia, quer dizer, tem que ter um reflexo muito bom. Então, eu acho que o desenvolvimento do compositor é o desenvolvimento, acima de tudo, de um reflexo. Não é reflexo físico, como aquele cara da Olimpíada que escuta o tiro e sai correndo. É um reflexo musical em que você tem uma ideia na sua cabeça e você agarra ela como se fosse uma mosquinha que vai passando e fala... E se você pegar a primeira, é ouro. Você ganhou ouro na prova. Porque a primeira ideia é sempre a mais legal. Aquela é espontânea. Se você não pegar a primeira, a segunda já é meio meia bomba. É, pode crer. Você começa a passar por um processo intelectual. Eu acho que não está bom. Aí você começou a falar isso aí, dançou, vai para casa e toma cerveja. Vai fazer outra coisa. Vai fazer outra coisa. É verdade. Isso. Você falou um negócio assim, que você falou uma frase pequenininha aqui. Você falou porque o Hermeto nos ensinou um negócio. Porque eu fico imaginando a quantidade de coisas que vocês aprendem. E aprenderam naquela época com o Hermeto. Continua aprendendo, todo mundo continua aprendendo. Não, aquilo tudo que ele... Eu considero ele assim como se fosse... Você vai numa fonte. Uhum. A fonte da saudade que ele perde. Você vai... Tem uma fonte que está jorrando. A fonte não é aquele negócio que não fecha a torneira. Que na sua casa você fecha a torneira da pia quando não está usando. Uhum. A fonte está jorrando dia e noite. Você chega lá 3 horas da manhã, a fonte está blu, blu, blu. Você vai 2 horas da tarde... Blu. E o Hermeto é assim. Ele é um cara que a música está jorrando dele. Então é uma questão dele, ou de nós, no caso do grupo, engarrafarmos essa água e falar, não, aqui tem um frevo, aqui tem um baião, aqui tem uma peça sinfônica, aqui tem um suíte de flauta. Eu me lembro, numa vez, em Nova York, eu vi pela primeira vez John Coltrane tocando aquele Love Supreme. E eu fiquei, uau, que negócio é esse? Isso era tipo 1900, comecinho dos anos 70, assim, quando eu vi. E eu falei, mas peraí, o que é isso? E na mesma época eu comecei a ouvir o Hermeto também indiretamente. Primeiro eu me lembro que eu ouvi no rádio, num ônibus, tocando um arranjo dele de Carinhoso. Falei, que coisa bonita. E eventualmente eu fui ver um show dele aqui no Teatro Fonte da Saudade, pertinho daqui de onde estamos aqui gravando, aqui na Lagoa. E lá estava o Hermeto tocando piano elétrico e fazendo umas coisas que eu não entendia. O palco era cheio de areia, tinha umas bananeiras plantadas. Eu falei, que isso? E a banda, você não conseguia entender direito onde acabava uma música e começava outra. Isso para mim era uma coisa meio mirabolante, porque eu estava acostumado com músicas que começavam e acabavam. É. Essa mídia de uma música, de repente, já era outra coisa. Eu falo, peraí, cara, aquilo que eles estavam tocando... Já foi. Já foi, já estão em outra coisa. Mas eu, e eu também a incapacidade minha de perceber o que era escrito e o que era improvisado. Ah. Nas músicas que eu ouvia, você via claramente essa está a parte escrita e agora eles estão improviso. Lá não, eu sabe, sério, peraí, parece um improviso, mas está todo mundo tocando junto. É, foi tempo. Ou então, o cara está improvisando, mas está tão claro que parece que está escrito. E essa indecisão, você não saber o que é, porque também não importa, isso foi uma coisa que me marcou muito.
E, eventualmente, eu fui para o Canadá estudar. E quando eu voltei, foi quando eu conheci o Hermeto. Foi assim, um encontro casual. Deu uma aparecer na casa dele, simplesmente para dizer o fã que eu era. Bati na casa dele assim, aí a esposa dele, um domingo, a esposa dele abriu o portão e falou, vai lá na sala, ele está lá. Aí eu cheguei lá, ele estava sentado no piano com fone de ouvido, tocando. Não tinha som nenhum, porque o piano era um piano elétrico com fone de ouvido. Então eu fiquei sentado lá, uns 20 minutos, esperando ele ver que eu estava ali, que ele estava de olho fechado. Depois de 20 minutos, ele parou assim, falou, oi, tudo bem? Aí ele tirou o fone e começou a conversar. Eu falei, não, porque eu estou aqui de passagem, bem. Eu tocava lá no Canadá, tinha uma banda, eu queria procurar um lugar para que tivesse um som para se fazer por aqui, para tocar um pouquinho. Eu falei, ué, som assim, não sei não, mas sexta-feira, isso era um domingo, falou, sexta-feira meu grupo vai tocar ali na Concha Verde, aí na Morro da Urca, e eu tô precisando de um pianista, porque eu tô querendo tocar mais flauta, saxofone, não queria ficar tendo tocar piano o show inteiro. Você quer fazer? Mas eu fiquei, não, peraí, não é bem assim, daquela trava na língua. Eu falei, não, eu não posso me comprometer a entrar numa banda, que eu vou fazer meu mestrado, estou indo para a Amazônia estudar. Ele falou, não, você faz só esse. Aí ele perguntou, você lê música? Eu falei, leio. Mentira, que eu não lia. Meu, capacidade de leitura era zero. Um pouquinho acima do zero. Aí ele deu uma cifra assim para eu ler, bem simples, uma música linda, assim, eu até lembro. Campinas. E essa era a cifra. E para mim, tocar essa música foi a primeira música dele que eu aprendi e até hoje marcou muito, que é uma balada linda, favorita tocar assim. Minha banda, eles adoram tocar essa música. É muito bonita mesmo. Tem uma música do Hermeto, que eu lembro num festival de Montré. Foi. Que ele... Que está no disco, né? Que ele fala, tá, compôs essa música agora aqui no hotel. Você estava lá? Estava lá, eu estava lá quando ele compôs. Que nós chegamos, minha esposa é suíça. Na época era minha namorada, né? Estava lá, foi lá em Montreux também, então estava muito feliz. Era minha primeira viagem para a Europa e a primeira viagem fora do país com o grupo do Hermeto. Então nós chegamos, fomos para Paris, lá pegamos um avião para Genebra. E de Genebra fomos de carro, chegamos no hotel e eu estava no carro com o Hermeto. E a gente entrou num hotel muito bonito que tinha assim na beira do lago. Então entramos no quarto, eu era a pessoa que traduzia tudo, então falando, tá tudo certo, o quarto tá bem, não sei o quê. Aí o Hermeto abriu a janela assim, olhando para aquele lago bonito que você em Montreux, você deve ter visto, o lago de Genebra, né? E ele viu que falou, que lugar bonito, as montanhas, bicho, ele ficou assim. Aí ficou procurando um papel de música, não tinha. Aí naquela época tinha aquele negócio chamava hall de lavanderia, que sabe que tem aquele papel dizendo se você botar a sua roupa para lavar no hotel? Três cuecas, três fronhas, uma calça, duas jeans. Aí o cara fazia aquela nota das roupas para botar para a lavanderia do hotel. Então era aquele o papel que tinha ali. Ele virou do outro lado, pôs as linhas e compôs esse tema, que, claro, ele chamou de Montreux. E tocamos no mesmo dia. Foi assim, o show foi no mesmo dia. Eu lembro ele falando isso. Ele falou, compus no hotel agora... Aí eu vou botar, se eu leio, leio, se eu não leio, não leio. Ele falei, ó, já avisa os amigos, se eu ouvir um barulhinho, eu parei. Parei! Foi feita no hotel. O engraçado da história foi que o filho mais velho do Hermeto se casou, isso foi em 79. O filho mais velho do Hermeto se casou, acho que em 80, 81. Logo, o disco tinha acabado de sair. E ele, super contente, falou, pai, eu quero que quando entrar, a noiva entrar na igreja, que toque Montreux, que é uma música tão bonita.
Tudo bem, tem o disco, né? Eu fui na igreja e falou, olha, a faixa é aquela ali, na hora que entrar a noiva na igreja, você toca a música. Só que o cara colocou no começo da faixa e o Hermeto falando, foi feita no hotel, já vou avisando os amigos, se parar... Aí o padre, bicho, fez assim, na minha igreja não tem isso, não. E ele fica brincando assim, ó, seu Leilei, seu Leilei. Seu Leilei, Leilei, Leilei. Que eles escreveram, eu não sei nem se vou conseguir ler o que eu escrevi. Porque era aquele papel. Seu Leilei, seu Leilei, não leio. É, o papel era aquele mesmo papel do lavanderia. Não foi feita cópia, porque ele faz do tamanho grande para enxergar com a vista. E eu fiz a cópia só dos acordes, e para eu te beirei no cantinho tocando. E ele fez de flauta lindo, né? Foi muito bonito, aquela gravação muito legal. Vamos fazer essa? Vamos fazer, sim. Agora tem a parte escrita direito aqui. Tem. Foi justamente transcrita, o livro que eu editei com as pastores do Hermeto. Aliás, isso foi um trabalho essencial. Obrigado. Parabéns, cara. Mas porque é o seguinte, a música do Hermeto, as partituras que sempre chegavam na mão da gente, são um pouco indecifráveis. É, não, é verdade. Porque o Hermeto tem uma forma de escrever a cifra diferente, que ele bota ele bota as letras, mas como se fossem notas contra outras notas. Exato, exato. Então, para você ler aquela cifra, você não for no piano, então é muito difícil. Não, exatamente. No, por exemplo, ele escreve de uma forma para o piano, um acorde simples, como esse aqui, por exemplo. É um acorde dó maior com a terça no baixo. Mas ele escreve sol, 4, 5, 8, mi, com a barra e um mi, com 5 mais e uma sétima. Então, se você, por exemplo, se eu falar para o guitarrista, aquele dó, A de 2 com mi, já foi. Pum, já foi. É esse acorde. Mas se você olhar. Ele fala, sol, mi, quatro, cinco, aí você fala, mi, como é que é? Que ele fala? Não, sol, 4, 5, 8. Sol. 4, 5, 8. Com uma barra, isto sobre um mi com a quinta aumentada e uma sol, sétima. Bicho? E não é um acorde de sol, é um acorde de dó. Mas é a segunda inversão do acorde, linda, é a inversão que soa. Mas é a questão de nomenclatura. É questão de nomenclatura, mas é uma coisa, eu lembro que às vezes eu consegui uma cópia de uma parte da remessa, falei, pô, vamos ver, eu olhava e falei, bicho, mas desculpa, mas o que ele quer dizer com isso? Não, pô, só você não. Mas isso é uma coisa assim que legal, a tradução dessa linguagem musical é uma coisa que também a gente, deixando o Hermeto à vontade para escrever do jeito que ele quiser. Claro. E como ele sempre falou, a música é como uma coisa universal. Então, a questão que as pessoas do mundo, sendo universal, queremos que as pessoas de todo o universo tenham a chance de acessar e tocar e crescer com essa música, né? Que é bonito tocar um tema como esse, né? Especialmente com você tocando. Vamos fazer? Vamos fazer. Mas aí, voltando, eu queria falar mais uma coisa sobre esse livro. E eu lembro, quando eu vi a primeira vez esse livro, chamava... Tudo é Som. Tudo é Som. Quando eu vi esse livro abrir, eu vi numa linguagem, né? Mais acessível. Que dava para entender. Eu falei, porra, Jovino, você é um santo. Obrigado. Mas olha, recebeu bênçãos. Eu considero esse trabalho apenas, digamos, a pontinha do iceberg. Porque, na realidade, o arquivo são milhares de músicas. Nesse livro eu botei o quê? 32? São poucas, é um livro fino, né? Ou seja, isso são cifras também, são o que a gente chama de lead sheet, que é uma melodia com a cifra. Mas tem as coisas dele que é tudo escrito mesmo. Que nem dá para ser só todo, melodia. Então agora, o meu trabalho agora é compilar os arranjos do grupo com todas as partes separadas. Parte de bateria, parte de piano, parte de baixo, parte de saxofone, parte de percussão. E criar as grades, como uma peça orquestral, uma orquestra de um ensemble, né? De um combo, um grupo tocando. Então vamos fazer. Pode ser? Fazer aquela introdução. Vou ter que pegar um óculos. Pegue o óculos que é bom. Thank you.
Tema que tema, é muito lindo. Você sabe o que é isso? Não. Um italiano morto. Italiano morto. Italiano vivo assim. Porra. Hoje eu ouvi uma foda hoje. Como é que você faz pra dar um nó em duas motos? Nó em duas motos. Pega as duas e amarra. Puta que pariu. É ruim, mas essa é terrível, né? Pega as duas e amarra. Porra, bicho. Merda. Vamos lá. Gravando.